sacanagem. Oi, pessoal. Olha o tamanho desse fim. Hoje nós vamos experimentar. O meu é de cereja. E o meu, framboesa. E o meu é de morango com iogurte. Morango com iogurte. E o meu é só de morango. Deixa eu ver. Vamos aproveitar o primeiro de manhã. Ó. Vem açúcar. Pra quem é diabético, hein? Ui, ui. Deixa eu experimentar. Gostei também também. Gosto de chiclete. O de arte é diferente, gente. Não vem açúcar. O meu é diferente também. Melhor até agora, melhor. Não deu de agora. Não. Ela também não vem açúcar. Só um, deixa eu ver. Não, é o meu. Gostei muito de alana, não. Gostei. Não tem gosto de iogurte. Nem gosto de morango. Muito bom. Quem come mais ligeiro? Nossa. Vamos continuar comendo normal. E aí, não cresce nosso canal, deixa seu like se você gostou. O que foi? Eu com o meu bicho todinho. Pior que o meu? Gente do céu. Ganhei. Não é normal. Arthur ganhou. E a Alana vai continuar comendo devagar, porque tem como comer assim, não. Tá por aí a chura. E é isso, gente. Experimentando. Fini. Dori. Imitação do filme. Tá valendo.